Aderaldo Ramos Nascimento. Sou atleta não profissional, mas já corro há 30 anos. Né? E a prática de esporte é essencial para a saúde, para que a pessoa saia do sedentarismo. Né? E essa iniciativa do núcleo infantil aqui é excelente, porque motiva as pessoas a participarem, não tem um cunho de competição, né? Mas de participação mesmo, para incentivar as pessoas. Então, de parabéns pela iniciativa. Cada corrida é um prazer. Legal. Boa corrida, então. Obrigado. Boa diversão. Rubens, trabalho no NDI. Comecei a correr faz uns 2 meses e pretendo não parar mais. Treino todos os dias, dou umas voltinhas, 4, 5 quilômetros, todos os dias. Assim estou começando, né? E essa iniciativa aí da galera correr, sem competir? Eu acho legal, né? Porque para nós aqui do NDI é uma união, é o pessoal nesse, a interagir mais, né? Eu acho bem legal isso aí. O pessoal não está acostumado a correr mais. Vamos ver se a gente consegue levar todo mundo. Então tá, boa corrida. Obrigadão, hein? Valeu. Tá, meu nome é André, eu sou lavrador de carro, eu trabalho aqui na UFSC. E nós viemos aqui participar do evento, um esporte esportivo que é bom, né? Para incentivar a galera. E eu acho que vai ser muito bom esse esporte, nós vamos correr aqui hoje. E são centenas de galera que vão correr aqui. E para mim vai ser muito bom e é uma iniciativa para todo mundo. E vai ser muito bom isso. Valeu, boa corrida. Obrigado. Boa sorte. Obrigado. Jamaica! Vamos lá, turma!
Alvinha, família, todo mundo fazendo a festa. Tá aí, tem família inteira, quarteto, tá aí participando. Vambora, vambora, vambora. É isso aí, é. Ajuda bem parceira, tá muito fácil. Ajuda bem sorrindo. Vamos aumentar esse percurso aí. A turma não quer ser o sofrimento.